Salve salve galera beleza sejam todos muito bem-vindos ao canal quem não é inscrito já se inscreve aí ativa o sininho de notificações e deixa o like para fortalecer que hoje o vídeo está super insano eu vou estar tá gastando três gift cards de cinquenta reais aqui no free fire tudo em diamante pela primeira vez numa conta nível 1, galera. Vou deixar essa conta super gemada. E, pessoal, eu tô com um gift card de 50 reais a mais. Porque eu tenho dois sorteios insano pra fazer para vocês. Eu já falo sobre o sorteio. Então, galera, eu vou fazer o seguinte: vou tentar pegar nesse novo evento melhor de 8. A skin do Ragnarok masculina, que tá topzera demais. Vou pegar as caixinhas também do novo evento aí para pegar duas skins nas caixas. Vou jogar no sorte Royale que eu quero pegar as skins lá também do Diamante Royale incubadora. Galera, o vídeo tá super recheado. Acompanhe até o final, não pula o vídeo, conto com vocês. E pessoal, o sorteio vai ser o seguinte: primeiro sorteio, se a gente bater uma meta de 10 mil likes nesse vídeo, eu vou dar um gift card de 50 reais por comentário tiver mais like. Lembrando que no vídeo anterior já teve o ganhador, vou mostrar ele na tela agora. E também vou sortear, galera. O segundo sorteio, vou sortear essa conta aí. Vou mostrar para vocês o quanto que ela já tem de pacote skin que eu venho colecionando. Então por isso, galera. Quem quiser salve, pede salvo, compartilha para geral e principalmente quem, quem não for inscrito, se inscreve e ativa o sininho de notificações para não perder os sorteios. E quero avisar vocês também, galera, que amanhã, dia 15, eu vou fazer um vídeo insano, que eu tô juntando várias caixas na minha conta principal e vou fazer um vídeo insano aí abrindo toda a minha coleção de caixas raras. Então bora pro jogo, deixar essa conta super gemada. Aí família, já consegui gastar os três gift cards aqui no Free Fire, tudo em diamante. Deu 3.259, não deu muito porque já faz uns 2 três meses que a Garena tirou o evento de recarga de bônus tanto no site quanto no jogo e galera peçam um favorzão de coração a vocês e lá no Twitter, Instagram, Facebook da Garena. e pedir para eles trazer de volta o, ev o evento de bônus de recarga e também colocar colocassem Nota Dark Soul, Nota Dark Soul porque se eles me mandar qualquer codiguinho pessoal, o diamante ou código eu vou estar tá fazendo vários sorteios para vocês e galera olha só vocês podem ver que é uma conta level 1. já comprei os dois últimos passes de elite agora eu vou mostrar para vocês aqui ó uh, as skins que a gente tem e já vou falar como é que vai funcionar aí o segundo sorteio topzão, topzeira para vocês. E tá, ó, máscara do Rei Caveira a gente já tem, conjunto Techwear a gente já tem, peitoral aqui também temos. Eu acho que essa aqui eu não sei se tá completa, tá completa também. Essa skin aqui tá completa. Ô, oh, mano, top demais. Essa skin, ó tá completa também aí. essa conta pessoal vou estar tá sorteando para vocês e já vou explicar como vai funcionar ó. tenho duas, duas camisetas de time que é topzera demais quem ganhar essa conta vai ficar faceirão porque é uma conta super gemada esse conjunto Taekwondo acho que eu já tenho completo também eita doidão topzeira demais eu vou botar aqui o full tech Wear de novo até o sapatinho tem e lembrando pessoal ó tem mais três skins aqui ó águia branca Fênix azul e a skin do Dino. Lembrando, galera, para ganhar, vocês têm que assistir o vídeo até o final e compartilhar para geral. Não adianta só comentar, pessoal, e ficar esperando, porque assim a gente não consegue bater a meta de like. Eu sei que eu tô falando muito, ó. Agora vocês podem ver os pacotes que eu tenho: 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 pacotes, ó. Sendo que eu tenho vários pacotes de, incub de incubadora. A gente já vai pegar hoje um pacote de incubadora topzera demais. Então, galera, sem mais delonga, já vamos vir aqui, ó. Deixa eu coletar aqui. Um evento de recarga. A gente fez uma recarga aí. Olha só a skin topzera que a gente pegou da katana. Oxe, mano. Katana. É. Kendoca. Eita, doidão. Já vamos equipar ela. Mano. Ó, mais uma aqui. Um ticket da incubadora. E, galera. Vou avisar vocês aí de novo. Amanhã, dia 15, vídeo especial aí, abrindo toda a minha coleção de pacotes. Lá vai ter dois sorteios também. E quem não for inscrito no canal, galera, se inscreve que vai estar tá me ajudando demais. Vamos jogar direto aqui nesse evento. Eu sei que eu tô falando muito, mas é porque todo mundo que está gastando diamante sempre fica faceiro, gente. Fica felizão demais. Confira estar tá gravando aqui, como sempre. Vamos tirar duas coisinhas que a gente não quer que, que venha. Que eu já tenho, deixa eu ver. Emblema também eu não vou precisar, né? Não vou conseguir pegar o passe agora. E bora lá. Eu acho que vai uns 2k de Dima aqui. É muito difícil de vir essa skin aí no começo. Eita doidão! Topzera demais. Galera, quem for... Eita, não sei nem de onde é que é. Aí não, bem na hora que eu tô gravando. Galera, quem for inscrito não ativou o sino de notificações, vai lá e ativa para participar dos próximos vídeos que sempre tem sorteio para vocês. Nem sempre a gente bate as metas de like, mas beleza. E sempre que a gente bate uma meta de like, eu agradeço a todos de coração que deixam like no vídeo, que faz muita diferença, me ajuda demais. E tô muito feliz que a gente já tá aí rumo a 300 mil inscritos no canal, topzera, doidão. Podia vir logo, mano, essa skin. Aí, ó. Mas a gente já tá pegando bastante coisa bacana aqui, ó. Isso aqui é uma mochilinha do da dragão negro. Eita, mano. Galera, se liga só. Ah, vai, vai, vai. E aí, pessoal, se liga só, galera. Eita, mano. Eu gastei pouco. Gastei 700 diamantes só, mano. Já peguei skin. Doidão. Eu tava com 3 mil. E 300 no máximo e aí, ó, eu gastei 800 diamantes, acho mais ou menos isso. 850, já peguei ó pacote algoz caído muito massa por 399 diamantes. Eita, mano, já sou muito sortudo, merece o like! Eita, mano, merece o like demais, galera. Eita, doido, mano. Quem pegar, galera, se liga só: se a gente conseguir bater essa meta de sonho de 20 mil, likes nesse vídeo, a pessoa que ganhar aí com um comentário com mais like vai se dar no jogo, mano. Vai deixar a conta super gemada. Eita doidão, vou pegar esse aqui, mano. Já vou pegar esse aqui que eu não tenho também, pra gente deixar essa conta mega gemada, mano. E se a gente não bater essas metas de like aí, eu vou colecionando todos os pacotes como sempre. Ah, não mostrei para vocês, galera. Vou mostrar aqui, ó. Personagem. A gente já tem dois personagens, ó. O Alocão, o Alok e o Rayato, mano. Vamos mudar de novo aqui pro Lock. É, Que é o mais top Agora vamos vir na loja. Comprar essas caixinhas aqui, ó. Eu vou comprar, sei lá, máximo aqui, não dá descontinho. Vamos comprar umas 20 ou 30 caixas dessas. Lembrando aí, galera, mais uma vez, amanhã, dia 15, vou fazer um vídeo. Vou soltar um vídeo insano para vocês abrindo toda a minha coleção de, de caixas, galera. Toda a minha coleção. E vai ter dois sorteios. É muita caixa, pessoal. Mais de 500. Tem muita caixa. Caixa de camiseta de time. Ou tem muita caixa de camisa, camisa de time. Que amanhã eu vou abrir também para vocês. Ó. Se liga só, mano. Eita doidão. As caixas. Vamos abrir aqui as caixas rapidão. para que esse vídeo não fique muito longo. Eu sei, galera, que eu sempre repito aí as palavras. Falo um monte de vezes, galera. Falo um monte de vezes. As mesmas coisas, sempre peço like pra vocês, mas é o que realmente me ajuda a estar tá trazendo esse tipo de conteúdo, tá trazendo sorteio para vocês. Principalmente quando vocês me ajudam aí a bater as metas, ajuda, é, faz muita diferença e me motiva demais. Galera, a gente tá em 200 mil, 290 mil inscritos. Está sendo realizado meu sonho. A gente já vai chegar aí a 300 mil inscritos no canal. E não vamos parar, vamos em busca depois dos 400, 500 e assim vai. Eita, doidão, agora vamos vir aí nas caixas. Eu quero pegar essas duas skins aí, ó, pra coleção também, mano. Quem ganhar vai se dar muito bem. Aí, galera, se liga só, doidão, já pegamos uma skin, mano. A skin feminina já de cara, mano. Isso aqui também acho que é uma bomba, ó. É a granada. Granada caçador de ossos. A skin, ó, pacote Imperatriz Divina. Topzera demais, já pegamos. Eita, pegamos ela de novo, mano. Agora vamos abrir aqui, vamos ver se já pega de cara. Eu vou pegar essas caixas aqui também. Para fazer o vídeo de amanhã também, mano. Eita, aí, ó, pegamos aqui, ó. É troféu da caçadora. Isso aqui é um, uma caixa de drop, mano. Eita, vão ter que comprar mais caixa. Se liga só, gente. Olha só. Eita, nem vou abrir esse pacote ainda. Não peguei na minha conta principal. Então, galera, já vai esmagando o dedo no like aí para fortalecer. Quem não for inscrito, se inscreve e principalmente ativem o sino de notificações para tá ajudando aí. Mano, eu nem sei onde é que eu vou porque é muita coisa, mano. Já vou jogar no Sorte Royale. Mas eu vou pegar aqui mais 10 dessa aqui. Vamos lá, 10, 10, 10. Vamos abrir aqui mesmo. Eita, mano. Não veio, mas eu acho que já dá pra pegar. Esse aqui, será que eu pego, mano? Esse, esse emote é muito top também. Eu vou ver se eu pego ele daqui a pouco. Essa skin aqui, topzera. Já pegamos aqui também. O Alok tá com desconto, mas eu já tenho o Alok. Ah, tem mais essas skins aqui também. Eu não tenho, eu acho que eu não tenho Príncipe da Pérsia, mano. Deixa eu ver, Guerreiro da Pérsia. E falei Príncipe da Pérsia. Vamos ver aqui se, se eu tenho ou não. Imagina só, mano. Quem pegar, se a gente bater essa meta de sonho de 20 mil likes nesse vídeo, eu vou estar tá doando ela aí pra vocês, vou estar tá sorteando. Eu acho difícil, galera. É só se cada um realmente deixar o like. Porque às vezes os vídeos pegam 80 mil visualizações Mas eu não entendo porque a galera não deixa o like Mano, deveria de ser automático Porque ia me ajudar demais E eu ia trazer mais vídeos assim Sorteando para vocês Tá, vamos ver aqui de novo o pacote Guerreiro da Pérsia, vamos pegar ele também Imagina dar mais desconto, Aí não mano Mais um pacote para coleção A gente já tá aí com quase 25 pacotes se não pegar 20k nesse vídeo, eu vou fazer um vídeo especial abrindo todos os meus pacotes nessa conta. Vou deixar juntar mais. Agora vamos no Sorte Royale, que eu vou pegar essas skins hoje. Sobrou certinho os diamantes. Ah, não, tem que vir aqui, ó. Trocar as caixinhas. Cadê? Aqui. Ainda não consigo pegar o pacote masculino. Já vou ter que comprar mais caixas. Será que eu não abri ainda? Ah, já vou comprar. Primeiro, vamos jogar aqui no Sorte Royale. No diamante royale, vamos jogar mais de 10. Eita, doidão, bora, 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 bora. Será que eu vou fazer mais uma recarga de diamante? Bora, bora, bora. Vem, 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 vem. Não vem a skin ainda. Vamos jogar mais umas. Tá em 142 e não venho a skin ainda, mano. Bora! Bora, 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 bora. Eita, acho que eu vou ter que fazer mais uma recarga de diamante. Aí galera, vem a skin. Fechou, pessoal. Conseguimos pegar a skin do diamante royale. Ele já, já vai trocar amanhã. Vamos pegar aqui, ó. Vai ser difícil pegar na incubadora porque sobrou pouco diamante. Precisamos de mais uma pedra da evolução. Pessoal, resolvi acelerar o vídeo para que ele não fique muito longo. Dessa vez a gente não pegou a pedra da evolução. Vou tentar comprar mais uns diamantes para a gente ver se consegue pegar essa skin da incubadora já gastei mais um gift card de 30 reais aqui no Free Fire, a gente tá com 700 diamantes. Se liga só os emotes também, eu não mostrei para vocês, galera. Topzera demais hora, o emote. E pessoal, eu quero aproveitar e pedir um favorzão de coração a todos vocês aí que estiver assistindo agora. Não sei se tem só 5 pessoas me assistindo. Hora, eu vou deixar o link o de um canal de um amigo aí na descrição. Peço que vocês vão lá, se inscrevam no canal dele para ajudar ele. Hora, porque ele tem um sonho de ser youtuber, eu acredito que muito de vocês... Que estiver assistindo agora também tem um sonho de ser outubro aqui do Free Fire eu um e eu super recomendo o canal dele. Vou deixar o link na descrição. Bora lá ajudar ele a pegar uns dois mil inscritos, beleza, gente? Ajuda ele lá e se inscreve. E galera, uh, vamos pegar as caixinhas aqui que faltou também, ó, e pegar a skin da incubadora. Eita, mano! Pessoal, não pula o vídeo, assiste até o final. Me ajuda aí a bater essa meta, galera. De 20 mil likes, conto com o apoio de vocês. Eita, mano, sobrou aí 400 de para pra gente jogar na incubadora. Aí, galera, eu acho que foi tudo o que faltava. Já foi tudo que faltava aqui, mano. Já vamos vir aqui no cofre. Não, eu acho que aqui é pra trocar. Caixa do mistério não vale a pena a gente jogar. Aqui. Muito bem, conseguimos. A gente vai conseguir trocar. Comprei até caixas a mais. Aí mais a skin masculina, mais uma, mais um pacote, a gente tá com mais de 25 pacotes. Lembrando aí de pessoal, pela quarta ou quinta vez, amanhã dia 15, domingo, vou soltar um vídeo sando aí com dois. Ah, mano, deixa eu ver aqui. Eu não sei se eu vou pegar algum desses aqui, mano. Vou pegar do Rayato. Pá, tem muito, mano. Beleza. Tem um muito fragmento rayato. 80 fragmento é muita coisa. Amanhã eu vou fazer o um vídeo de santo e abrindo toda a minha coleção de pacotes na minha conta principal. Conferindo, está gravando de novo. E vai ter dois sorteios para vocês. Eu sei que eu já falei umas 4-5 vezes. A mesma coisa eu falei, ó. Quem não for inscrito já se inscreve e ativa o sino de no... notificações. mano. para estar tá participando aí de todos os sorteios, galera. Eita, mano, agora vamos vir aqui, ó. Eu preciso. Jogar aqui Bora lá, bora lá Eu só preciso de uma Pedra da Evolução Tinha que vir, mano Bora, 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 bora Vou jogar mais duas de cinco Se não vir agora, beleza Vai ficar pra próxima Vem, vem, vem Pedra da Evolução Aí eu consigo pegar a skin da nova incubadora Eita, doido Pedra da Evolução vem, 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 Pedra da Evolução Aff, mano, tá passando do lado, mas não vem Ah, Garena, Garena da, a Garena bota os desconto mas ela aumenta. A, ela dificulta a dificuldade do drop, galera. Aumenta muito a dificuldade dos drop. Af, mano. Foi a última chance aí. E não foi dessa vez. Então pessoal, o vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Compartilha pra geral. Quem não for inscrito, se inscreve. Já falei milhares de vezes, eu sei. Já vamos pegar um paraquedas aqui também com esses tokens. É muita coisa. E vamos conferir de novo aqui quantos pacotes a gente já tem. para fazer aí. Se a gente não bater essa meta aí de 20 mil likes. Eu vou fazer um vídeo aí. Especial abrindo todos os meus pacotes. Eita, doidão. Galera, já tô ansioso demais pelo vídeo de amanhã. Abrindo aí 500 caixas raras. Várias caixas de time. E vamos, vamos ver toda a minha sorte que eu vou ter amanhã. Uh, até o próximo vídeo. Falou. Fui.